Oiê! Hoje é dia de contar as novidades por aqui. Vem com a gente. Gente, olha, vocês já acompanharam os stories um pouquinho, porque eu sei que vocês estão lá nas nossas redes sociais. E quem segue a gente nas redes sociais está sempre o quê? À frente do tempo, então Exato. Vocês já viram. Já conseguiram a novidade spoilers. Quentíssima que está por vir no Jimmy. É o nosso Jimmycast. Pois é, yes. A gente soltou alguns spoilers lá. Spoilers para você que segue a gente nas redes sociais. Mas a gente achou que era necessário vir aqui contar com calma e muito carinho para vocês que estão acompanhando a gente há tantos anos o que, que vai acontecer nos próximos tempos agora no Jimmy. No Jimmy. A gente... Tem bastante tempo que a gente já tem um sonho de poder aprofundar os papos, né? Porque os vídeos aqui do canal, de 10 minutos, às vezes 8 minutos, 15 minutos, são vídeos mais breves, onde a gente não tem tanta oportunidade de falar sobre os assuntos que a gente conversa com as nossas amigas, com os nossos amigos, aqueles assuntos que a gente descasca, descasca e ainda não resolve. Acho que era um desejo nosso, acho não, era um desejo nosso, poder ter mais espaço de tempo mesmo para conversar de verdade com vocês. E a gente já sonha com esse podcast, esse videocast do Jimmy há muito tempo e está saindo do papel. Exatamente. Já é uma realidade. É, a gente já gravou essa primeira temporada de 4 episódios, que vai ao ar a partir de dezembro, com convidados muito especiais. E eu acho que a diferença mesmo do videocast para o outro conteúdo que a gente faz aqui é que no videocast a gente vai ter mais tempo de aprofundar, ter conversas mais interessantes, cruzar convidados, sabe? Fazer união de pessoas que são amigos ou não, mas para debaterem temas, para conversarem sobre coisas que a gente acha relevante ali naquele momento. Eu e a Gi, a gente já apresentou coisas, programas de viagens, outros tipos de programa também. Então, achei que era a oportunidade da gente colocar em prática esse lado nosso, né? Eu sou formada em jornalismo, sou jornalista também, já falei aqui algumas vezes. Está sendo muito bom poder exercitar esse lado da investigação, da entrevista, da pesquisa, que é muito legal, né? E eu quero dizer que o Jimmycast é todinho fruto do nosso sonho. A gente pensou em cada detalhe. E o que a gente quer é que sejam papos interessantes. Para você que tá ouvindo só no fone, para você que tá vendo no vídeo, a gente cuidou muito do visual, né? Tá muito tá lindo. A gente tem um neon. Assim, tá lindo. A gente cuidou de cada detalhe, porque o que a gente gostaria é justamente estimular o nosso lado criativo, porque eu e Michelle somos um posto de criatividade mesmo. A gente tem a cabeça que a gente já tá aqui. A gente termina o videocast, o Jimmycast, a gente já tá pensando na temporada de verão. Mas o Jimmycast vai ser essa possibilidade de explorar melhor o nosso lado de comunicadora, porque sim, somos comunicadoras, somos apresentadoras. Eu já apresentei programas de moda, já apresentei programas de viagem. Gente, já fiz ao vivo. Olha, eu lembro quando eu apresentava o programa do canal Oi de Moda, fiz transmissão ao vivo de desfile de moda. Então, esse lado de comunicadora nosso é o lado que a gente explora bastante no Jimmy e vamos aprofundar no Jimmycast. Entendeu? Inclusive, se vocês tiverem ideias, temas, coisas, porque a nossa ideia não é um videocast de da Play e vai ficar duas amigas assim, ai, oh, e como foi? Conversas aleatórias. Entrevistas normais da pessoa. Sim, não, a gente até vai perguntar um pouco da pessoa, saber um pouco pra quem não conhece. Mas a nossa ideia é ter temas. Então são pessoas que vão sentar pra falar sobre coisas específicas. Temas relevantes, coisas que a gente gosta de conversar no bar. Sim. Coisas que a gente gosta de conversar na nossa casa. Coisas que nós e nossos amigos trocando ideias, amigos conhecidos, outros conhecidos. Acho que tudo vale. O importante é você juntar pessoas diferentes para debater determinados assuntos, determinadas ideias. E a gente terminou de gravar essa semana. Tô morta! Tô exausta, mas eu tô muito
contente. Quero já deixar aqui de antemão, meu, muito obrigada pra toda a galera que foi lá gravar com a gente, toda a equipe, toda a galera de bastidores, que é, tipo, incrível. Porque as ideias saíram das nossas cabeças, mas foram aprimoradas com exato. A nossa equipe. A gente começou a fazer tudo. A gente começou a fazer sozinha. E quando depois... a gente esquematizou esse esqueleto, a gente foi se sentindo contratando de pessoas legais pra fazer isso dar certo. Nossa, muito obrigada ao Benson, uma... Benson do Estúdio Creators, nosso parceiraço. Que faz toda a identidade visual aqui do canal. E ele fez também toda a identidade visual, artística do videocast também. E tá lindo. Lindo. Eu já postei spoiler do nosso logo no Instagram. Vale a pena. Tá lindo, tá lindo, tá lindo. Eu vou até dividir assim com vocês como a gente pensou na identidade visual do Gymcast e tal. A gente tem já aquela vinheta linda do canal Gym, com aqueles desenhos lindos, tudo muito lindo, fofo, perfeito, delícia, que eu acho que é perfeito pro canal Gym. E agora a gente é amoroso, familiar, fofo. A gente é fofo, né? A gente tem que admitir isso. Fofo. Mais fofuxo, mais simpaticão. E pro Gymcast, a gente já tem um visual mais arrojado, mais esperto, até mais adulto mais mesmo. Ágil, mais né? Ágil, mais sarcástico. Porque são temas mais interessantes, mais profundos. São debates mais acalorados. Então a gente achou que era bom dar essa energia pra vinheta, pra cara, pra tudo. E ele tá muito bonito. Ele tá a nossa cara. A nossa cara. E eu quero contar muito com vocês em dezembro. Muito! Quero contar. Eu quero muito. Chuva de likes e compartilhamentos, entendeu? Eu quero todo mundo se inscrevendo no canal, clicando no sininho. No sininho é ótimo, né? No sininho. Aí a gente vai precisar muito da ajuda de vocês pra que o Gymcast seja um sucesso, porque a nossa ideia é ter mais Gymcast no que vai. Será que vai rolar? Será que vai rolar? Se depender da nossa vontade, vai rolar, porque nós estamos muito empenhadas. E se depender de assunto, também vai rolar, porque assunto não falta. Quero dizer que eu tô com meu coração em festa. E a gente sonhou muito com esse videocast. A gente sonhou demais, imensamente com ele. Às vezes, nem sempre a gente acredita, né, que a gente é capaz de realizar as nossas coisas. E muitas vezes, assim, no meio disso tudo, ficava eu e a Misha. Cara, fui dormir, assim, 2 da manhã pra gravar, acordar no outro dia às 8. A gente mal almoçou a semana inteira. Mal almoçou? Não, eu não almocei. Não consegui almoçar. São duas calorias. Os dois dias de filmagem, não consegui almoçar. Dois dias sem almoçar. Não conseguia comer. Chorei no final de exaustão. Tô com enxaqueca até hoje, porque fiquei 2 dias inteiros sem almoçar, tomando proteína e comendo banana. Pra fazer tudo dar certo. E deu. E às vezes a gente duvida mesmo da nossa própria capacidade. A gente acha que a coisa não vai acontecer. Então, assim, esse vídeo é um aviso, um pedido de ajuda mesmo. Que eu quero o engajamento de vocês. Então, vocês que torcem por nós, assim, a gente tá colocando o nosso coração nessa novidade de dezembro. Então, quero muito pedir a ajuda de vocês. Se vocês tiverem ideias, tiverem coisas, temas. Não pro dia agora, que já tá filmado, mas pra próxima temporada. Que acho que quem sabe. E dizer que não, vocês não estão desamparados nesse canal. A gente tá aqui, ó, pensando 24 horas por dia pra tornar esse lugar um lugar maravilhoso mesmo. Assim, um lugar de troca, de diálogo. Um lugar onde vocês conheçam a Michelle e a Gisele, não as atrizes, né? Nosso lugar de comunicadora, porque somos. A Michelle é jornalista, eu briguei com ela hoje e falei, coloca, por que ela você me não coloca? Ela me fez escrever na minha bio do Instagram, ela falou, você tem que dizer. Acabei de mudar a minha bio. Eu trabalhei também isso na minha terapia, meu terapeuta falou isso pra mim também. Que eu fico com tanto medo de soar arrogante que eu não falo todas as coisas que eu faço. E aí a Gisele falou, coloca assim. Eu coloquei hoje. Não, e olha, que a gente não coloca. Na minha bio eu sempre esteve atriz. Porque e hoje eu falei, atriz e apresentadora, e coloquei lá porque eu sou. Eu perdi a conta de quantos programas eu já apresentei. E a Misha também, entendeu? Aí eu falei pra Misha, pós-bote que você é jornalista. Porque ela é jornalista.
Sou formada. E assim, é que a gente nem escreve tudo que a gente fez, porque a gente fez a redação, a gente fez os roteiros, pesquisa. A gente fez pesquisa. Claro, a gente teve ajuda de outras pessoas. Eu vou até citar aqui, a gente teve, eu já falei, o Benson, o estúdio do Benson, fala da equipe do Benson. Toda a equipe do Benson maravilhosa, criando esse conteúdo, as ideias, a estética, tudo. E Ana Sadenberg, que também esteve com a gente na produção e também assinou a direção do videocast. O Leonardo Nascimento, nosso primo, que eu falo que é meu consultor literário, que é das pessoas mais inteligentes que eu conheço, que escreve coisas incríveis, artigos para revistas maravilhosas, esteve com a gente nas pesquisas e nos roteiros. Então tem conteúdo de qualidade, tem conteúdo, galera. Conteúdo de qualidade de toda a galera do NZN e do Acelere, enfim, do R7, assim. Olha, chuva de agradecimentos pra vocês, em especial pra todos os nossos amigos maravilhosos que foram lá lindos, belérrimos. Gente, foi uma chuva de beleza. Não, isso chega de spoilers. Olha, né? Será que a gente bota um spoilerzinho de alguma coisa? Não sei, vou pensar. Não sei, vou pensar na edição, se a gente bota assim, uma chuva rápida, assim, da chuva rápida. Então, espero vocês. Beijo.